primeiro passo é arrancada das mandioca. Você tem essa corda? Hã? Eu vi o cara lá em Brasília. Fazendo essa experiência aí. Isso aí. Aí eu falei, aí ó, a gente vivendo e aprendendo. Ele era uma corrente. Uhum. A corrente já tinha um gancho. Igual tá aquela dali, ó. Mas ela não tem corrente. Devagarzinho tá aí, já arrancamos alguns pés aqui, né? E a vagazinha tá indo, o chão tá duro. O chão tá duro. Aí. Ó. Esse é o primeiro passo, né? É arrancar a mandioca. Agora eu vou ajudar ele aqui pra... Até agora? Andar mais rápido. Agora ele vai entrar debaixo dessa coisa aqui, ó. Ó. Vai pegar por baixo, né? E nós vamos... Olha essa raiz aqui. Essa tá grande. Da terra. É. Ó. Essa tá, parece que tá fácil para arrancar, né? Tá. Ó. Fazendo aí o máximo possível para não estar ferindo ela e nem cortando, quebrando, que enche de areia e dá maior trabalho de estar limpando aí, né? É. E fofando a terra ao redor e fica mais fácil, mais leve para estar arrancando. Não, e ela sai inteira, porque se não souber, ela quebra. É. É, a corda tem que estar com bastante corda para não... É. Ó, quer ver? Olha, agora... Emenda as coisas aqui. Aí agora, ó. Fica só. Os piastos tá ficando. Esse tá pra... Fica só jeito. Ela coxa. Pera aí. Aí, isto. Aí, ó, tá vendo? Vamos fazer isso aí com todos os pés, ó. Então, uma mandioca bonita. Inteira. Inteira, é bom que sai inteira, né? É. Aí, ó. Ó. É. Fazer o possível pra não quebrar muito, né? Não, que se bagunçar fica ruim. É, por causa da areia, suja muito e dá trabalho pra lavar. Enche de terra. É. Então é isso aí, vamos fazer isso com todos. É, agora vou ver se eu consigo tirar. Aqui tem que ir devagar, né? É, subindo. Vamos ver. Ó. Ó. Fofando. E agora você vai puxando aí pra ali, assim, ó. Pra cá, né? É, a de lá, a daqui saiu agora. É, ah, isso mesmo. Você tem que puxar aí, ó. Pronto, aí agora parou. Tirou a corda. Agora tira a corda e vamos despencar ela depois, né? Pronto, tá tirada aqui agora. Aí. Agora aí, ó. Deixa eu mostrar pro pessoal aí. Tá tirada a foto. Aí como é que ficou? Ainda quebrou umas duas ainda mais. Mas a gente vai. Tá, mas tá bom, mas tá indo. Céu boa. É, saiu. Galerinha, tem aqui tá osso, viu? Tivemos que molhar aí, ó. Puxa a mangueira aqui, ó. E molhando os pés. Pra facilitar aqui, porque senão... Cansa muito. Vou falar pra você, viu? Melhorou bastante aí com a água aí. Jogamos água no pé aí. Agora ficou legal. Vou dar continuação aqui. Depois eu mostro aí pra vocês aí o restante. Patinho, veio ontem, pegou a máquina dele. Foi? Máquina de quê? Ah, era a pegadeira de raposa.
Ah, tá. Ele disse que a raposa tava lá virada num bode. É? É, e eu falei, pois é então. Mata bicho. Ah, ou era pra não ter visto essa esse coisa aí. É bem. É uma armadilha, né? Que tava aí. É. Oh, é bem feito. Eu não vi. É. Agora é só colocar a alavanca e... E botar pra derreter. E puxar isso aí. Bora ver. Devagar. É, devagar. Olha que beleza. Olha que beleza. Tá vendo? Aí deu, tá uma, vendo? Deu uma molhada aí, ficou bacana pra... Ô, moço, mas foi lindo arrancar. Isso aí, não, não foi? É? Molhou ontem de noite aí, ó. Hoje é. Amanheceu todo úmido. Se eu pensei, se eu falo, sabe de uma? Eu vou molhar. Hã? Porque nós adianta e não bota tanta força. É, fica, ué. Com dó de água. Por que tem dó de água? Pois é. Água por hora dessa. Uhum. Tá aí. E a de parabéns. E agora só beijo de massa. Tá pior, que coisa boa. Ô, oh, rapaz. Pois é. E a coluna agradece, e a né? A coluna agradece. É isso aí. É. Eita, que beleza. Que beleza. Agora vamos lá pra casa de farinha daqui a pouco. Aquele que não usa a mente só acaba sofrendo. E a mente é a direção e a vida. E quem vive com a mente viverá muitos anos. É. A mente é saúde. Vamos ver. Me levar e pé de mandioca. Quer ver? Ó. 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 Oh, olha. Esse é um monstro de mandioca aí. Ei, é, já tá começando a apodrecer, tem um ali, ó. Pois é. Tá vendo? Essa aqui já tem uma parte. Essa é, aqui, é. Parecendo que ela está enxuta demais. Uhum. É? Aí, já vamos fazendo em todos. Isso aqui também tá bonito, como é que tá rachado aqui, ó. Agora. Pronto. É isso aí, galera, ó. Esse aqui é o serviço dos homens, né? É arrancar as mandioca. Agora nós vamos lá para a casa de farinha lá. Mostrar aí o passo a passo aí, né? A ala das mulheres, né? Agora, né? O serviço delas. Então, vou estar arrancando mais aí. Para estar levando para lá. Agora eu vou mostrar vocês agora só lá na casa de farinha. Vamos para lá? Bora lá? Vamos ver como é que é. Depois da arranca aí, como é que faz, seu Garcia? Aí a gente pega o carrinho e já começa a funcionar no rumo da fábrica. Lá as mulheres estão sentadas esperando o carrinho de mandioca chegar para poder ser beneficiado. Depois que ele está lá limpinho, aí vai diretamente para o lavador, do lavador vai para o servador, o servador já começa a relar e virar massa. Depois põe do servador, dá uma acelerada nele no bulinete, ele afina mais. E aí agora leva para o forno. Pro forno, né? É, primeiro do servador leva para a máquina, para poder secar. Tirando da máquina, vai diretamente para o forno. Então nós vamos mostrar passo a passo aí como é que é. É. Primeira, a parte foi dos homens, que era arranca. É, a arranca. Parte mais brava, agora... Agora nós apanhamos ela, chegamos até... Na parte das mulheres. Das mulheres. Que vai fazer o quê? E ralar, né? Rapar. Depois lava, depois rela. Então vamos mostrar aí passo a passo como é que faz. Então pronto. Aqui agora eu já começo a despejar um danado aí. Opa! Aí, ó. Tá vendo? E animado, que é gostoso ver essa mandioca inteirinha aí. Bom e bonita, né? Nossa, é uma maravilha. É isso aí, seu Garcia. Tô vendo aqui, ó, um monte de mandioca já tá no jeito, as mulheres já estão aqui rapando. É. Já tem aqui um balde cheio. Daqui a pouco tem mais uma caixa d'água ali. Topada. Topada, nós vamos encher ela também. Vamos, se Deus quiser. Bom. Aí agora dá licença aqui, dona Iris. Agora coloca um pouquinho aí, ó. Agora nós vamos mostrar aqui o passo a passo aqui. É, depois daqui agora vamos para o servador, que é aqui, né? Aí agora começa, liga aqui na tomada, que tá aí, liga na tomada e começa a relar. Vou mostrar pro pessoal aqui como é que faz, espera aí. Thank you.
depois aí da serva. Aí depois. Do coxo aqui já vai pra máquina ali de secar. Pra prensa, né? Pra prensa. Vou mostrar pra vocês aqui. Essa daí é a prensa. Aí vem a massa pra prensa, aí o aparelho tá aqui, que é o macaco. Aí ela encarca aqui nesse monte de madeira e a massa vai sair na água. Certo. Agora mesmo ela já tá bem bonitona. Aqui, ó, como é que funciona. Aí já tá bem prensado aí, né? Aqui tá mais duro do que ter a seringa amarrada pra perna. Já tá bem prensado, isso aí. Tá. Foi eu que prensei. É isso aí. Quer dizer que e essa prensa aí, vocês depois que... Depois que sair daqui, ela vem pro servador. De novo, né? De novo, rela. Se não quiser cessar, no caso? Aí. Tem, aí, já tem? Aí agora leva pra ali, cessa ela, leva ali e agora é torrar. Beleza. Quer dizer que então, saindo daqui, ela vai dessa massa aqui, né? Vai dessa aí. Isso. E aí, daqui... Aí agora... Vai pra prensa. Vai pra prensa. E prensa, tira da prensa. Ela volta... Aí, pra aí. Sei. Ela volta. Daí serva, lá já tá desocupado, serva lá e já dali já vai pra macerona ali, ó. Já vai pro forno. É, e dá, aqui dá macera pro forno. E aqui é a parte do forno. É. Aí agora aí é já o começo da felicidade. E qual é o segredo aqui do forno aqui? O segredo é o seguinte: é fogo brando, que não pode deixar apagar, mão ligeira e muita atenção e farinha boa. É. Aí agora. E uma carne de boi assada, pra... ou então uma comata assada, que foi a receita da médica. Foi? Pra acompanhar. A médica falou, carne assada, mulher bonita encostada, e cerveja gelada. É isso aí, negocinha. Aí sim. E a véia fica toda feliz, que é. Ela não tá feia mesmo, né? É isso. Hein? Agora, pra ver o ponto aí, como é que vocês fazem? O ponto é que é o seguinte, a hora que ela começou a zoar, você vê que ela tá seca, aí... Ter cuidado para não queimar o ela, pó. Ela fica estralando? Ela estrala, ela dá sinal que está preparada para retirar da forma. Aí para a gamela, para a saca. Então se deixar ela queima o pó. É? Aí, aí ela já vai para lá. Já temos farinha pronta? Tem. Vou... Aí já tá com. Onde é que tá? Me mostra lá. Vamos ver lá. Aqui já tem uma parte que já está pronta. Já tem uma farinha aqui. Olha lá, uma saca e meia lá já preparada. Mas ali uma saca e meia pronta. Só de farinha especial. Isso aqui ela tá tão doce que eu vou te contar. Dá vontade de comer com um pedaço de queijo. É mesmo? Doce. Doce e saborosa. Aqui parece que tem até açúcar. É, que beleza. Tá. Vamos mostrar aqui. Olha aí, pessoal, que maravilha. Aqui é a saída aqui, né? É. E o profissional Cassia Ribeiro, que tem café no bule. É isso aí, assim. E a companheira aqui tem a mão leve, rapaz. Bota pra enjambrar. É, tem até a manha de fazer a farinha. Eu fiz aqui uma crueira aqui, mas vou dizer pra você, mas todo mundo gostou. Foi? Ixi, nossa senhora. Ficou preta, rajada. É. Nossa senhora. Aí eu falei, não, vou caprichar agora. É. Eu sei fazer. Pronto. Aí, ó. Pronto. Você põe defeito? Aí. Você não põe? Não e é bonita? Agora... Pra acabar aqui, a tapioca, vocês estão fazendo? Tapioca, deu pra tirar a tapioca? Oh, a tapioca é a principal. É? Porque é onde faz o queijo. Já tem aí pronto, hein? Tá aí o vasilhão aí, ó. Pois então nós vamos mostrar. Mas e como é que se tira a tapioca? A tapioca aí, agora ela vai pro coxo, mexe com ela, depois vai pra coadeira, como tá ali, ó. Ali coa, aí fica ela ali, ó. Como tá, é a tapioca. Aí tampa pra nada encostar, sujeira nenhuma. E depois coa, ela assenta, coa, torna... É lavada a massa, né? É, ela, a massa já retirou dela, ali já fica só o porvinho. Embaixo. É, embaixo. Aí agora depois coa, põe uma qualquer coisa, vai enxugar, preparada pra fazer o pão de queijo. Beleza, aí agora queijo é pronto. E ovos e frango. É. Agora eu vou estar mostrando pra vocês aí... Um pouco aí lá da tapioca, já foi retirado daqui. Daqui, ó lá, já secando. Beleza. Ó. E tem a parte também da cinza, que tem que colocar. Cinza, a cinza é ela para enxugar, porque muitas vezes ela fica logo no começo, ela fica assim meia com um probleminha. Bota um pano bem limpinho por cima e põe a cinza limpa. Aí a cinza puxa a umidade e ela fica enxuta. Aí é para enxugar a tapioca, para tirar, para levar pro sol. É. Aí, então, ponto pro sol. Mas essa aí já é o outro restante da tapioca, da outra água. É, aí ela ou é a mesma água? Não, como é que é? Dali
Agora, ela se pode escoar aquela água ali, ela vai só depender de um pano limpo e uma cinza bem limpinha por cima, para ela poder chupar a umidade da tapioca e transformar ela num pó maravilhoso. E o resto é no sol. É isso, aí ela seca e tá pronto para fazer. E a farinha de borra, o pessoal quer saber. A farinha de borra é meio trabalhosa. Nem todo mundo sabe fazer. É? Nós fazemos porque já somos treinados. Aí agora prepara, põe ela, lava, põe no tambor como esse daí. Ela puba e agora pega, escoa ela, leva pro molinete. Torce, tira aquela água e põe para secar, aí é a farinha, faz a farinha de borra. A farinha de borra. Se quiser fazer igual, faz aqui, faz. Aqui, também. Ó, tá vendo? Aqui tá aí, ó. Aqui é Valverde, ó. Mexer, porque aqui se parar um minuto, queima o pó. É, tem que... E a farinha bonita é o pó, que se você queimou... É. Ó que coisa mais linda. Você tá vendo? Ó. Ó, que maravilha. Aqui é que está o segredo da farinha especial. É o não mexer, né? É não mexer, não deixar queimar o pó para fazer uma farinha gostosa, doce, para não deixar lavar muito, para não tirar a tapioca da farinha. A farinha tem que ter tapioca, nossa, é gostosa. É isso aí. E aí agora, ao que terminou com a farinha, assa uma costela de porco, um cachorrinho amargo. E pronto. É isso aí. Beleza. Então, para finalizar aqui, eu vou estar mostrando aqui para vocês um pouco da farinha já pronta. É. Né? Olha só. Tá pronto. Já tá parecendo uma manteiga. Tá vendo? E daqui a pouco vamos ralar mais mandioca. Como é que tá isso aí? Peneirar ela. Mas vamos então é isso aí. Por enquanto é isso aí. Não, acabou. Aqui tá torrando, aí, ó. Gangolo. O gangolo fica aqui e a farinha sai redondinha. É o caroço da farinha. É o caroço da farinha. É porque aí chama gangolado. Aí tá bom. Senão o povo vai pensar que é gangolo. Com gangolô, né? É. Ah, tá aí, tá vendo? E é trabalhoso, hein? Farinha não é fácil, não. Não é fácil, não. Farinha, quem quer farinha boa, tem que cuidar dela. Telefone da Terra Norte, não é assim, não chama nem a pau. Agora liguei de uma pau, vai chamar ele de lá, não chama. Não tá chamando. É, um defeito. Então, fica lá falando com a menina, eu liguei de segunda vez, eu mandei a menina falar com ele. Um defeito no telefone. Vamos lá do Bahia, já atendi. Já tem um Bahia pra lá, que não tem internet. Primeiro nós lavamos a massa. Lavou a massa? Isso, lavamos a massa, aí coamos e deixamos. Então foi hoje de manhã, pela manhã, lavamos, escorremos a água que estava velha, e desmanchamos, lavamos certo. Com outra água limpa e coamos. Agora, quando foi agora à tarde, tiramos a água de novo. Essa aqui é para lavar outra massa. Outra né? massa, entendi. E colocamos a cinza. Mas e aí, cadê a massa que fica por baixo, no caso? É, a tapioca tá aqui debaixo, ó. Debaixo da cinza, ó. Vendo? Ah, a tá. Secando, ó. Ah, pra puxar a massa, a umidade, né? Quando for à noite, a gente raspa ela, a gente fala, tira um pouquinho, que chama a borra. Ah, tá. Tiramos a borra, aí e corta os pedacinhos. E a dona da mandioca mede na vasilha. E daí vai pro sol, né? É. Pra acabar aí, de secar. Se der 4 pratos, é 2 pra dona da mandioca. Não, tá. E 2 pra entregar. Ah, entendi. Isso eu sei aí como depois é que é. Leva lá pro... Finalizar no sol. Pra secar. Ah, beleza aí, ó. É. Já temos o quê? Aqui? Temos 3 já. É. 3 baldinhos já aqui na preparar. Tem 4, né? Tem outro ali. É. Muito bom. Tá um pouco da tapioca já pronta, galera, ó. Pessoal, tão trabalhando. Arranca foi aqui, ó. Ainda tem muito ainda para arrancar ainda, ó. Tem aquela área ali todinha ainda para arrancar, né? Mas o serviço é esse, é trabalhoso. E tem mais aqui, ó, como é que tá aqui, ó, secando. Então é isso aí, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. E eu tô aqui, né, na labuta também aí com o pessoal aí. Beleza? Então valeu, galera. Grande abraço. Tchau.